Fala, Pixels! E aí, pessoal, tudo bem? Antes de falar do assunto do vídeo, já vai deixando o like aí, galera. Se inscreva no canal e ative o sininho para receber a notificação de novos vídeos, beleza? Alguns de vocês já passaram por isso? Após um tempo com o console desligado, bate aquela vontade de fazer aquela jogatina e aí, quando você aperta o botão Power do videogame, nada dele ligar. É, meu camarada, se você é do tipo que deixa o seu console aí guardado, sem funcionar por longos períodos de tempo, você vai correr o risco de passar por uma situação como essa. A gente vê por aí, pela nossa comunidade Retro Gamer, que muitos colecionadores, muitos mesmo, deixam seus consoles parados, sem funcionamento, por longos períodos de tempo. Seja dentro das caixas, seja fora delas, os consoles ficam sem funcionar por dias, meses e muitas vezes até por anos. E olhando pelo lado comportamental das pessoas, isso não tem nenhum problema, tá? Porque o nosso tempo é corrido e escasso mesmo. Às vezes a gente não consegue dar uma atenção melhor para a nossa coleção. Mas vendo essas situações pelo lado técnico, aí sim isso vai trazer alguns probleminhas. Todo aparelho eletrônico foi projetado para funcionar, assim como um carro foi feito para andar, rodar, funcionar, etc. Os nossos queridos consoles também necessitam que sejam ligados de vez em quando. Se você deixa um carro parado por muito tempo, né, por um longo período de tempo, tudo vai se deteriorando nele, principalmente no motor. Você não vai ver o estrago na carroceria dele, nem na pintura, e muito menos no interior do carro, mas internamente. Os fluidos vão perdendo a eficácia, os líquidos vão passar a corroer as mangueiras, o combustível velho vai perdendo a eficiência, a bateria vai descarregar e todas as partes móveis vão ganhando rigidez. E vão travar com certeza por conta de ferrugem e outras coisas que vão deteriorar as peças. Um desastre completo no carro, não acha? O mesmo vai acontecer com o seu videogame ou qualquer outro aparelho eletrônico. Se você não colocar o bichinho para funcionar por pelo menos uns 15 minutinhos ali a cada 15 dias. Essa pelo menos é a minha receita aqui com os meus consoles. A cada 15 dias eu deixo eles esquentando e funcionando por no mínimo 15 ou 20 minutinhos. Esse tempo já é o suficiente para esquentar o console e botar os capacitores e componentes ali para receber as suas devidas cargas. E quando eu faço isso, pessoal, eu acabo que tirando esse tempinho para uma jogatina rápida em cada console. E não são apenas consoles antigos não, tá? Que ocorre esse tipo de caso. Um caso que ocorreu recentemente e que vem afetando centenas, se não milhares de donos de Wii U, é o fato do console estar parando de funcionar do nada. Simplesmente por estarem muito tempo desligados. Aparentemente, o chip de memória utilizado pela Nintendo nesses aparelhos são de péssima qualidade. E alguns infelizes proprietários vêm relatando esse problema. O sistema do videogame gravado nesses chips estão ficando corrompidos, impedindo que ele ligue e funcione de forma normal, e inutilizando assim o console. Para contornar isso, caso ocorra com você, você vai ter que regravar a NAND no chip. Isso se você fez um backup da NAND. Um trabalhão. E tudo porque você deixou de ligar o aparelho por certos períodos. Mas quem tem aparelho antigo sabe que isso é algo natural, que possa ocorrer mesmo. Afinal, nem tudo é eterno, né? Não tô aqui ditando regra nenhuma não, tá? Mesmo porque cada um faz o que bem entender com seus aparelhos e suas coleções. Só tô mostrando aqui para vocês o que dá certo para mim. E diminui bastante o risco de você ter que gastar uma grana aí com manutenção dos seus videogames. Porque assim como o preço para compra de consoles aumentou muito depois da pandemia, os valores de manutenções para esses tipos de aparelhos também vem sofrendo uma inflação gigante nos preços. Tem muito técnico em eletrônica aí cobrando valores exorbitantes para fazer as ditas manutenções preventivas.
Algumas vezes o valor do conserto sai mais caro do que você ir lá e comprar um outro aparelho. Infelizmente. Colocar o aparelho para funcionar é o básico que a gente pode fazer durante a posse do nosso console. Mesmo porque, se você já conhece bem o seu videogame e tem ciência do histórico do seu aparelho, você vai saber aí como é o funcionamento dele, tendo em vista tipo de fonte de alimentação que você utiliza, armazenamento correto em ambiente sem muita umidade ou calor, manuseio correto do aparelho e por aí vai. O que eu quero dizer com tudo isso, pessoal, é que existem muitos fatores que podem fazer com que o seu videogame pare de funcionar. E aqui só citei alguns deles, ok? Mas sabendo que o seu querido console tem um tratamento de rei aí, ainda assim, nos melhores dos mundos, 10 anos é um prazo considerado excelente para a vida útil dos componentes eletrônicos. Isso se todos esses componentes forem de qualidade top, beleza? E esse foi o vídeo de hoje, pessoal. Espero que todos tenham gostado. Se inscreva no canal se você não for inscrito. Ative o sininho para receber as notificações de novos vídeos. Curte aí, compartilhe o vídeo. Então, se você deixa aí o seu videogame muito tempo desligado, repense isso e bote o bichinho para funcionar. Pelo menos ali por um período de uns 15, 20 minutos a cada 15 dias. Beleza, pessoal? Essa é a dica de hoje. Tamo junto, vou ficando por aqui. Até a próxima. Fui!